Pues boa tarde a todos, mais uma live da Rádio Galena. Aqui tem uma galera já assistindo aqui. Mandar um beijo para minha tia Rosângela. Aí, tia, ó. A Ione, o Alessandro Goldar, o Silvio Júnior, a Missinha, o Roberto Guimarães, Davi, meu cunhado. Um grande abraço a todos. Graziele Viana. Grande abraço a todos que a vocês que estão assistindo. Bom, a primeira foi dos Beatles, né? He Comes the Sun. E qual que vai ser agora? Espera, é só aumentar minha voz aqui, o Estevam, um pouquinho. É, aqui também faltou um tequinho, não sei por quê, mas é muito pouquinho. É um pente. Nada. Acho que tá bom. Deixa assim por enquanto, eu comentar o microfone. Vamos lá, do Scott McKenzie, aquela. If you're going to San Francisco, be sure to wear some. Some gentle people there.
Para quem não conhece a banda Rádio Galena, lá de lá, muito animado como sempre, Benoit Descharneux, violão de 12 cordas, Estevam Cardoso, vocal também, na bateria Rodolfo Ferreira, e eu sou Rodrigo Mazieiro. E aqui tem mais pessoas aqui assistindo, o Henrique Macedo, grande Henrique, a Kátia, a Dete, o Felipe, a Daniela, a Coronária Records e o Benoit, e um pessoal amigo do Benoit lá de Bruxelas. O Alessandro, falei, o Goldar, eu já tinha falado da outra vez. O Rodrigo Algarte também. Mandou um abraço para o Estevam. Afonso Braga.
I've made up my mind to leave in memory of the lonesome times. I can't stop wanting you. It's useless to say. Just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours, those happy hours that we once knew, that we once knew so long ago. Pois é, foi ontem, isso aqui seria o aniversário do Hank Williams. Aí o Bidu, aí Bidu. Obrigado, Felipe. Hoje tá brigando. Bom, Maria Tereza, um beijão pra você, pra Maria Valentina, o pessoal lá de casa também, a Vivi, a Maju e a Bela. O Elias vai estar aí, gente. A gente pede para vocês, a gente está pedindo o couvert solidário, quem puder contribuir com a gente. O Elias vai colocar o número da conta aí do Benoit. É isso aí. Thank you.
should fall fast. We'd like to help you learn to help yourself. Look around you, all you see is sympathetic eyes. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hanging in a hiding place where no one ever goes. Secret, just the Robinson's affair. Most of all, you got to hide it from the kids. Look, look at you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you ever know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Sunday afternoon, to the candidates debate. Laugh about it, shout about it, when you got to choose. Every way you look at it, you lose. Where have you gone, Joe DiMaggio? A nation turns its lonely eyes to you. Say, Mrs. Robinson, George and John has left and gone away. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Obrigado. Pessoal assistindo aqui, o Rafael, o Renatão e o James. James, a gente está direto do Turco Gordo aqui, na Pedro de Toledo. O lanche mais tradicional da cidade e o maior também, o mais da hora. Agora com café também. O James tem um café. Aqui tem, olha lá. Agora é hora de um café. Ele tá, tem uma cafeteira, uma cafeteria aqui, né? A partir das 14h. Então, a gente quer também um café daqui a pouco, né, James? Aí o James vai fazer aquele cafezão para nós. Você falou cafeteira, na cafeteria, eu fiquei com medo de você falar outra coisa. E tem uma cafetina aqui. Júlia Lessa, o Albano... Um abraço para vocês, minha tia Rosângela, Adete. Agora botei aqui o fone e estou ouvindo melhor agora. Show you again. I'll give a little bit.
Muito obrigado, valeu. Aí, Mário Augusto, o Eugênio Casal, Roberto Camacho, a Benedicte, irmã do Benoit, diz que a Bruxelas está assistindo e escutando. E o Felipe Silva. Ó, o Eugênio está falando que é aniversário de 18 anos do Gabriel, o filho dele. Opa! Bom, a gente vai fazer uma do Roy Orbison. A gente está aqui direto do Turco Gordo. O James, que de gordo não tem nada, né? Abração para o Paulo Salles também, está assistindo a gente lá de Campo Jordão. Mário Augusto. Marião. Agora vai uma do Elvis. Pode puxar, Rodolfo. You are nothing but a hound dog, crying all the time. They said you was high class. Well, it's just a lie. Well, they said you was high class. Well, it's just a lie. You ain't never caught a rabbit anyway.
Well, they said you was high class stuff. Well, it's just a lie. You ain't never called a rabbit, but anyway, you know, friend of mine. Renan, grande Renan. Ah, essa é com gás, muito bem. Bom, a gente fez um repertório aqui. Não sei se a gente vai seguir muito a risca, mas tá aqui o repertório. Zomeno. Nunca segue. É, nunca segue. Mas eu já cheguei na metade da lista já ali, ó. Só pulei uma. Uhum. Vamos lá, pulando agora do rock and roll, rockabilly dos anos 50, direto para o princípio do rock progressivo, folk, inglês, etc. e tal. And ladies by the score, all dressed in satin and waiting by the door. So he lay down and he died.
Muito obrigado. Muito obrigado. Agora vai uma do Queen. Bom, aqui está o Eduardo Renault, um grande abraço. Roberto Guimarães, Laboral Time. Muito obrigado. Está também a Dete, a Missinha, está todo mundo assistindo aqui. É, o Alessandro Teixeira Neto também. Nosso povo está tudo aí, né? É bom. É, está bem bacana. É. Júlia Lessa. Deixa eu ver. Paulo Salles. Saudades do Paulo, faz tempo que não vejo. Fazendo a live, né? A gente, daqui a pouco a gente está voltando a tocar nos bares também. Isso, né? Semana que vem já tem alguma coisa aí também. Tem. O James também vai abrir aqui de noite, vai colocar a banda aqui, vai lotar de gente aqui, a gente vai fazer um Rock in Rio aqui dentro. É a polícia, a primeira música. Ione. Bom, a gente vai tocar então uma qualquer. It started up so well. They said the made a perfect man. I clothe myself in your glory and your love. How I loved you, how I cried. The years of care and loyalty were nothing but a shame.
obrigado. Falhou. Apele Melato. Falhou. Um abraço. Falhou. Quero mandar um beijo para Vivi, minha esposa, para Bela e para Maria Júlia. Como já diria Adele, já tive mulheres. Esse papo aí, a música não tem nada a ver. Não, parece. Ah, parece? Acho que não. Parece. O micro aí, rapaz. Como é que passou de compasso para você? Sérgio Alcântara, Henrique Macedo, grande Henrique. Obrigado, Albano. Thank you.
Suzy Q. Oh, Suzy Q, baby, I love you, Suzy Q. I like the way you walk, like the way you talk, like the way you walk, like the way you talk, Suzy Q. Oh, Suzy Q. Obrigado. E o carregador está dentro do, da bolsa. Da bolsa. Na bateria, Rodolfo Ferreira. Na guitarra, Benoit Descharnaux. No violão, guitarra e voz principal, Estevan Cardoso. Sou Rodrigo Mazeiro no baixo e vocais. Bom, agora a gente vai tocar uma música do Rolling Stones, eu acho, pelo som. Shooter.
obrigado. Mandar um abraço para o Júnior e para a Ângela. A gente fez uma festa para eles, né, Estevam? Sim, sim. O cara está esquecendo algumas vezes. Um abração para o Emanuel também. Grande abraço aí, Emanuel. É, o Emanuel é o prefeito, ex-prefeito daqui de São José. Grande prefeito aqui. Thank you.
when he's all drowned. Um abraço pro Fabiano Oliveira, pra minha tia Teca também, tá vendo. Um abraço, tia. Deixa eu ver mais aqui. Quem tá aqui? Estou me ouvindo direito a voz. Alguma frequência está... Mas é que a caixa está muito para lá. É, eu vou dar uma levantada aqui. Está difícil levantar por causa do... Você puxa um pouquinho para cá, vê se não vai apitar. Qual que vai? Porque... Estou ouvindo um pouco... Ah, um, dois. É, pode ser. Paulo Evaldo, um abração pra você.
obrigado. Valeu. Ó, o Paqui. Tá, mandou um recado para você aí. Paqui, sobrinho do Benoit. O Eugênio Casal tá pedindo Santos ao Sorrindo. João Luiz Domingues, obrigado. Thank you.
says at last, just the time bell rings. One more thing. We are the Sultans. We are the Sultans of swing. Valeu. Deixa eu ver aqui o chat aqui. O Alessandro pediu o Maybe I'm You. Isso aqui. Aí a Beth gostou da música. Aí pediram também Hong Kong Woman. Você lembra do... Aí, e um abraço pro Roger, que pediu Elvis. E para mandar pro Jorginho Elvis. E o José Antônio dos Santos, muito obrigado. O Eugênio Casal também. A todos que estão assistindo aí. Uma boa pergunta. Aí vamos. Vez meia milhão pode fazer a... É o... Como que é? Smoke and Water? Smoke and Water. É. Eu vou passar isso, porque a gente vai encaixando essas aqui. Então, beleza. Elias. O Elias está na técnica hoje aí. Está fazendo o stream aí. Elias Potts. Mara, Yara. Fabiano Oliveira. Johnny Rivers. There's someone who leaves a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes,
chance he takes. Odds are you won't need to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man, giving you a number, taking away your name. You will have pretty faces that you find. Say, or you'll give yourself away. Odds are you won't need to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man, giving you a number, taking away your name. Valeu. Aí um abraço pro Jesse, pai da Júlia. All right.
Bate você, bate o violão. Oh, vida! Oh, oh, vida! Tá aqui, ó. Tá aqui, não, já peguei outro aqui, ó. Edinho Mineirinho. Tá no alcance agora. Tá no alcance. Márcio Sick, Daniel, Laete Andrade. Falou pra fazer o Tupã. Fala aí. Vou falar o Tupã, então. É Maurício Sampaio. Well,
obrigado, Charles Bruno. Valeu! Bom, a gente já vai tocar o The Who. É, tinha... I met a disembowel queen in Memphis.
across her shoulder. Cause I just can't seem to drink you off my mind. The town woman, give me the honky tonk. Agora a gente vai fazer a música do rapaz cego, surdo e mudo. Quanto tempo tem aqui? Um gosto pedido uma vez. É o pimbola. What made him so young?
such at all. The bathroom and black hair. Shot plays a man pinball. I thought I was the bowling table king, but I just had my pinball crown to you. Agora a gente vai tocar uma música que a galera pede muito, né? Nos shows. Foi a Dete que pediu. She showed me the way. There were
Valeu. Então, adivinha o que você vai fazer? Qual vai? Adivinha. Bom, a gente vai fazer nossa saideira agora. Um grande abraço a todos que nos assistiram, que contribuíram com a gente aí, com o Pix aí na conta do BNA. Muito obrigado. Um beijo, tia. Um beijo pessoal aí de casa. E a todos que assistiram, nossos amigos aí. Bom, a gente vai tocar uma música do Pink Floyd, vai ser a nossa última canção. Vamos lá. O que eu faço pra você? Já cansei de viver iludido. Tô pensando em você. De braços dados com outro alguém. Faça de conta que pra você não sou ninguém. Smoke out.
This is not how I am. I have become comfortably numb.
Obrigado a todos, valeu. Um abraço a todos que assistiram. Abração, nossos amigos todos. Tchau.